Entre as substâncias prânicas, existem alguns vegetais que são altamente prânicos. Isso irá trazer a você uma enorme quantidade de energia, ao mesmo tempo que mantém os seus nervos muito calmos. Todas essas coisas são relevantes somente para aquelas pessoas que estão constantemente se esforçando para melhorar suas vidas. Como ter um desempenho um pouco melhor? Como abrir uma outra dimensão da vida? Na cultura iógica, nós classificamos os alimentos em três categorias: alimento prânico positivo, alimento prânico negativo e alimento prânico zero. Prana positivo significa que ele adiciona uma certa energia prânica ao sistema quando você consome. Prana negativo retira energia do sistema. Zero não acrescenta nem retira, ele é comido pelo sabor e pela letargia. Então, se você comer um alimento prânico positivo, a energia reverberará de uma forma dinâmica. Particularmente, uma das coisas que são muito positivas são as abóboras d'água. A abóbora d'água é muito positiva. Eu acho que hoje em dia você só deixa ela pendurada na frente da sua casa ou então está partindo ela e deixando nas três encruzilhadas da estrada e oferecendo ela para o búfalo, mas você não come ela. Não, isso é para ser comido. Porque o vegetal tem tanta energia prânica, você coloca ele na frente da sua casa para que haja uma boa energia. Mas se existe tanta energia nele, não seria melhor colocá-lo dentro de você? É bom colocá-lo dentro de você, especialmente se você consumir. Há muitos experimentos sobre isso. Se você consumir um copo de suco de abóbora d'água todos os dias, o número de células cancerígenas em seu corpo diminuirá dramaticamente, e você vai ver claramente que a precisão do seu intelecto irá se aprimorar. Especialmente as crianças devem beber suco de abóbora d'água. Ao consumir diariamente a abóbora d'água, você verá claramente que sua mente parece estar mais nítida e mais afiada. Isso será perceptível dentro de algumas semanas de consumo de abóbora d'água. Você verá, de manhã você bebe café, ele lhe dá energia com agitação. Você bebe um copo de suco de abóbora d'água, ela lhe dá uma enorme quantidade de energia, ao mesmo tempo ela o mantém muito calmo. Deve-se consumir ela o máximo possível. Mas aqueles que são asmáticos, que são suscetíveis a resfriados e tosses, tais pessoas, se você consumir suco de abóbora d'água, você pode imediatamente ter resfriados, porque ela resfria o sistema. Portanto, se esse problema existir, essas pessoas devem sempre adicionar um pouco de mel ou pimenta do reino ao suco de abóbora d'água e consumi-lo. Isso neutralizará o efeito de resfriamento da abóbora d'água até certo ponto. Quando nós comíamos para sobreviver, nós comíamos tudo o que podíamos colocar em nossas mãos. Agora que temos escolhas, nós temos que escolher o que é melhor para o corpo. Se não escolhermos assim, então, de alguma forma, nós viveremos e partiremos. Todas essas coisas são relevantes somente para aquelas pessoas que estão constantemente se esforçando para melhorar suas vidas. Como ter um desempenho um pouco melhor? Como abrir uma outra dimensão da vida? Se essas preocupações existem, então que tipo de alimento ou combustível você coloca nessa máquina é muito importante.